certo? Dineon, boa noite, perguntando aqui, ó, quem tem sopro pode fazer exercícios? Excelente pergunta, pessoal. O Dineon está perguntando se quem tem sopro no coração pode fazer exercício, mas primeiramente você tem que entender o que é um sopro cardíaco. Um sopro no coração é uma área que causa turbilhonamentos do sangue. Nosso coração, por dentro, tem sangue, tá? Tendo movimentação do sangue para todas as câmaras e para as artérias do nosso coração. Isso, por si só, não causa sopro. O sopro é uma ausculta do médico que avalia que tem alguma comunicação, por exemplo, entre cavidades, fluxos que são de baixa pressão, de alta pressão para os de baixa pressão, ou então problemas nas válvulas do coração. Então depende muito se o paciente tem sopro, mas tem uma cardiopatia, tem um problema estrutural no coração, ou pode ser um paciente que apenas tem uma CIV, que é uma alteração benigna. Então, Johnny, é difícil falar a condição por causa do sopro. O sopro por si só, ele não contraindica você fazer um exercício. O que vai contraindicar, às vezes, é a cardiopatia que a pessoa tem. Se ele não tiver cardiopatia nenhuma, se ele não tiver nenhum problema no coração, ele vai poder fazer exercício físico. Na verdade, existem poucas doenças que não fariam, que contraindicaria ele fazer um exercício físico, tá? A maioria das vezes a gente tem um tipo de exercício físico para aquela condição clínica da cardiopatia do paciente. Por exemplo, pessoas que têm um coração muito fraco, eles vão fazer uma terapia chamada reabilitação cardíaca para melhorar a força do coração. Isso depende de cada um, tá certo? Muito obrigado.